Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente, graças a Deus. Agora bem cedo aqui na roça, o Gustavo e a Giovana estão para a escola, por isso até o meio do vídeo aí, mais ou menos, vocês não vão ver eles. E eu estava aqui aproveitando para colher um monte de coco, gente, coco verde, porque aqui, pessoal, nós temos muito coco anão, bastante mesmo, bem carregado. Aí eu quero aproveitar para fazer algumas coisas com o coco verde, enquanto tá a massa molinha, né, gente? É muito tempo que eu não faço coisas assim com a massa mole, sempre um coco seco. E vai ter muito mais coco, tem mais uma carga de coco vindo, né? Aí o que que eu quero fazer? Quero aproveitar para fazer umas coisas com coco verde, né, gente? Depois, quando tiver seco, eu faço com coco seco também. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like aí, se inscreve no canal, me acompanha no Facebook e no Instagram, pessoal. Então, bora lá que tem um cado de coco aqui para mim poder tirar a massa. Vamos aproveitar a água também. E eu quero mostrar para vocês o que que eu vou fazer com coco mole. Gente, agora eu vou fazer um probiótico, que é um iogurte de coco. Vocês veem aqui que a massa tá inteirinha, porém o coco ainda tá mole. Eu não uso coco seco, gente, porque pode acontecer de ficar ardido. Então, gente, é muito fácil de fazer, muito simples. Vamos começar agora a retirar a nossa massa, né, do coco, sem apertar muito para poder não tirar essa parte marrom. Só a massa mesmo, a parte branca. Tenho bastante coco aqui, gente. Então, hoje para começar, eu quero fazer esse probiótico, porque ele demora um pouquinho para ficar pronto, depende de fermentação. E também vou ver se eu consigo fazer um sabão de coco. Bora lá que nós vamos levar esse aqui lá para a cozinha. Vou tirar aqui 300 gramas para poder fazer o iogurte. Pronto, gente. Separei aqui o que eu vou usar para poder fazer o iogurte. 300 gramas. Pesando aqui até na balancinha, né? Já descontando a vasilha, deu 300 gramas. Vamos bater no liquidificador. Mas atenção, gente, que para poder fazer esse probiótico, para dar certo, para ter a fermentação legal, né, de um iogurte, a gente precisa de esterilizar. Como o meu copo do liquidificador aqui, né, é de vidro, é até mais fácil para poder fazer isso. Basta lavar ele e passar água quente. E o vidro que eu vou usar para colocar também, gente, o vidro simples, esses de azeitona, serve qualquer vidro. É importante ser vidro, que é mais fácil para esterilizar. Passa água quente também, resolve o problema. Então, já vamos colocar aqui no liquidificador. Lembrando que eu tirei aquela casquinha, né? Tirei só mesmo a polpa. Vou colocar meia xícara de água. Lembrando aqui que a água vai depender da grossura que a gente quer o iogurte. Então, coloco pouco aqui para poder ficar bem grosso. Gente, deixei bater bem mesmo, bem, bastante mesmo, para poder não ficar nem um pedacinho. Aí agora nós vamos colocar dentro do vidro, consistência essa assim, ó. Se quiser mais grosso, coloque menos água, viu? Pronto. Vou colocar a tampa, mas a gente não vai dar pressão nela, não. A gente só dá uma pequena enroscada, só para ela não soltar, ó. Mas deixa folgada, gente, para poder sair os gases que vai formar aqui. Aí eu vou pegar, vou tampar com um pano, não pode entrar a luz, e vou guardar dentro do armário. Pessoal, esse iogurte vai levar, em média, um dia até 3 dias para ele fermentar. Como aqui tá muito quente, eu acredito que em um dia ele vai começar a fermentar e virar o iogurte. Lugar frio vai demorar uns 3 dias. Existe uma cápsula probiótica, pessoal, que você compra e adiciona junto na hora de bater, que vai ajudar a fermentar mais rápido.
Então, vamos guardar ali. Tem que ser um lugar escuro e bem tampado para não pegar a luz. Agora, gente, eu volto o meu copo do liquidificador para cá, que já tá sujinho de coco. Vou bater mais coco para fazer um sabão de coco, gente. Confesso para vocês que eu nunca fiz com esse coco mole, tá? Porque geralmente é com coco duro mesmo. Esse coco aqui, ele tá um pouquinho mais duro que aquele que eu fiz, tá? Tentei tirar o mais duro possível. Um coco. E nessa receita, em vez de misturar ele na água, gente, para colocar na soda, eu vou misturar, pessoal, com óleo, tá, gente? Eu vou precisar de 1,3 litros de óleo. Aqui eu tô pegando só uma parte pra mim conseguir bater o coco. O coco também já tem óleo, então vai virar uma mistura aqui, acredito que é homogêneo. Aí daqui a pouco a gente vai pra mesa pra poder fazer esse sabão líquido. Vamos bater bem agora. Depois de bater bem, gente, bora pra lá pra gente preparar o sabão. Gente, vamos começar a fazer o nosso sabão, que não é difícil, tá, gente? Vou colocar aqui uns equipamentos. Mas esse sabão aqui, ele é mais fácil para poder mexer. Vou colocar aqui o óleo com o coco, tá, pessoal? E aqui o restante do óleo, totalizando 1,3 litros de óleo. Tô usando aqui, gente, óleo velho, tá? Porque eu não vou usar para lavar roupa. Porque se lavar roupa com sabão do óleo velho, eu não gosto não, gente. Que fica com cheiro mesmo. Se for para lavar roupa, a gente faz com óleo novo, tá, pessoal? Aí aqui nesse óleo, eu vou colocar 500 ml de álcool. Esse álcool aqui é o de supermercado mesmo. Vamos misturar bem até incorporar aqui tudo, tá, gente? Até o óleo não separar mais aqui do álcool. Esse sabão que eu tô fazendo aqui, gente, é específico pra mim poder lavar minhas varandas, lavar algum tapete. Eu confesso que eu não gosto muito assim. Pra lavar vasilha, até lavo. Até vou experimentar, tá, gente? Mas como eu coloquei o óleo velho pra aproveitar, né, gente? Aí acaba que fica com cheiro. Lembrando que dá pra usar esse óleo velho, a gordura velha, de fritura, que não seja de carne. Que se for óleo de gordura animal, né, de fritura de animal, não vai dar certo o nosso sabão. Então, vamos misturar bem aqui para incorporar, para colocar os demais ingredientes aqui do sabão. Vou usar soda. A minha soda eu já diluí tem um tempão já, porque eu não quero colocar ela quente, para não ter risco, né, gente? Porque quando a gente coloca ela quente, tem um certo risco e tal. Então, eu já dissolvi ela, já deixei ela em repouso aqui. Coloquei 300 gramas de soda para 300 ml de água, né? Deixei diluindo, aqui tá aqui no baldinho. Deixei diluindo, esfriando, tá? Pra gente colocar aqui com mais tranquilidade, não ter risco, tá? O cheiro também não vai borbulhar tanto como se ela tivesse quente. E agora, nós vamos adicionar a nossa soda. A soda, 300 gramas de soda, que vai ficar granulada, para 300 ml de água. Nós já vamos colocando e vai mudando. O negócio é que o aspecto vai começar a mudar, o aspecto do sabão. Começa a mudar de cor, vai começar meio que cozinhar o sabão aqui. E vamos lá. Gente, vai começar a talhar o nosso sabão. Nós vamos começar primeiro fazendo como se fosse uma massa de sabão, tá, gente? Vamos dar um ponto, não assusta aí não, porque vai mudar mesmo. Não quero fazer sabão em barra, quero fazer sabão líquido. E a gente vai continuar mexendo. Não soltou cheiro, gente, de solda. Não soltou gás aqui. Não borbulhou. Então, assim, o perigo foi bem menos com a soda já fria, né? De a gente colocar aqui. E olha só como que já tá mudando aqui, pessoal. Mudando o aspecto já. Ah,
Agora, gente, que o sabão já virou essa massa, eu vou adicionar 2 litros de água quente para derreter o sabão. Depois de colocar, gente, os 2 litros de água quente, o sabão ainda ficou com alguns carocinhos. Depois disso aqui, a gente adiciona 10 litros de água para diluir o sabão. Porém, ainda como tem alguns carocinhos, eu vou continuar adicionando água quente até ele derreter. Vou adicionar só mais 1 litro de água quente para terminar de derreter. E o restante, gente, vai ser só água fria até dar o ponto que a gente quer. Se quiser mais grosso, coloca mais água. Mais ralo, né, coloca menos água. Olha, gente, como que o sabão já engrossou. E é incrível que quanto mais água a gente coloca, mais ele vai engrossando, mais vai encorpando. Então vai muita água e ele rende muito. Ainda vai mudar de cor e depois eu vou colocar ele nas embalagens descartadas. Olha o tanto de sabão que rendeu. Aqui, ó, 10 litros, mais um pouco. Deve ter dado uns 12 litros no total. Poderia ter dado mais, mas eu quis deixar ele um pouco mais grosso, viu, gente? Pode deixar ele um pouco mais fino, então acaba rendendo mais se colocar mais água. O ideal aqui, gente, é esperar uns 3 dias para usar, se for para lavar roupa e lavar vasilha. Que aí sai um pouco do cheiro, o cheiro da soda, né? Fica um pouquinho mais fraco, aí dá para usar, não fica cheiro, né, nas roupas, nem nas vasilhas. Mas aqui, gente, como é para lavar a varanda mesmo, eu não preciso de esperar isso tudo, não. Aí, gente, eu vou esperar um dia, que enquanto o meu iogurte lá fica pronto para mostrar para vocês. Tenho mais coisas para fazer de coco aqui, tem bastante coco, eu quero mostrar para vocês um negócio muito incrível com coco mole ainda. Então, já vou voltar com vocês amanhã para mostrar tudo e resultado como que ficou. Gente, agora eu quero fazer requeijão de coco. Mas antes, vamos olhar aqui como que ficou o nosso iogurte probiótico. Olha, gente, como que ficou. Como que a gente sabe se deu certo? Porque ficou todo borbolhadinho assim, ó. Agora eu vou tirar pra colocar na geladeira pra daqui a pouco a gente comer. Olhando demais de perto, pessoal, olha só como que ficou. Tá até leve, pessoal. Ó, espuma pura. O que que eu faço? Vou tirar, colocar aqui, aqui na vasilha. E vamos fazer assim, ó. Fazer assim, porque senão vai ficar dando a impressão que a gente tá tomando água com gás. O que é que eu faço aqui, pessoal, a partir de agora? Eu vou guardar um pouquinho dessa mistura, tá? E cada vez que eu quiser fazer outro iogurte, eu misturo um pouquinho
E assim, eu vou sempre reservando um pouquinho da anterior, que fica bem mais fácil, viu, gente? Olha só, gente, como que ficou. Dá pra deixar ele um pouquinho mais grossinho, só colocando menos água, gente, na hora de bater. E outra coisa, aquele creme, na hora que eu bato ele com a água, ele já é super gostoso. Já dá pra poder fazer um cremão, fazer uma vitamina, gente. Nem precisa de deixar fermentar pra virar iogurte, não. Pra ficar gostoso, não. Vocês não têm noção. Você raspa o copo do liquidificador na hora que bate aquele creme de coco com água e ele é maravilhoso. Agora eu vou colocar pra gelar pra fazer um requeijão de coco. Agora o nosso coco. Aqui eu tenho três cocos, gente. Mas a receita feita com um coco, vai um coco. Aí a gente coloca meia xícara de azeite. O azeite, ele é a gosto, pessoal. Quem quiser nem precisa de colocar. Tô colocando aqui aproximadamente quase uma xícara de azeite. Três cocos que eu coloquei, quase uma xícara de azeite. Vou colocar aqui um suco de um limão. Vamos espremer direto ali. Não vou exagerar muito no azeite, não. Uma colherzinha pequena de sal. E aqui, gente, eu tenho levedura nutricional. Quem quiser não precisa de colocar. Isso aqui é para dar gosto. Gosto aqui é de parmesão. Vamos colocar o equivalente a umas 2 colheres, bem cheia. Vamos bater. Gente, ficou um creme maravilhoso, pessoal. Parece muito com o aspecto do requeijão. Eu sei que vai ter gente que vai falar, nossa, isso não é requeijão. Mas entenda, gente, que tem pessoas que realmente não pode consumir o requeijão por algum problema de saúde. Isso aqui, a pessoa vai, com certeza vai achar gostoso, tá? Então, é uma ótima substituição. Tô dando o nome de requeijão porque parece um pouquinho, viu? Olha só isso, gente. Como que é pastoso que fica bom, viu? Gente, vamos tomar nosso café de coco aqui agora, gente. Iogurte, quem vai querer iogurte? Hã? E pão com requeijão. Aí, gente, pão com requeijão, água de coco. Vamos comer iogurte com salada de fruta, ó. O iogurte, ele já é meio docinho por conta do coco, né? Então, vamos colocar um pouquinho de salada. Tá até caindo aqui. Um pouquinho de iogurte em cima. O Gugu Pão. quer pão? Tá. Terminou de comer, Gustavo? Tá gostoso o pão com requeijão? Tá, né? Você, Giovana? Hã? Tá gostoso, Laureano? Precisa nem te falar, né? Gente, quero mandar um grande abraço pra vocês. E o abraço de hoje vai pro Anilton da Bahia, pro João, pra Stephanie, lá de Niterói. Também pra Janice. E o Júlio, o Gustavo, o Felipe, o Anthony, que é do Rio Grande do Sul. E também um grande abraço pro Arthur, lá de Niterói. Gente, vamos ficando por aqui. Nós temos um servicinho ainda, Giovana, pra fazer daqui a pouco, mostrar pro povo que o sabão deu certo. Nós vamos lavar a varanda todinha aqui pra mostrar pra eles. Tá bom? Você vai ajudar a mamãe? Vai? Ah, então tá. Aqui, ó, o serviço aqui não terminou, não. Mas já vou despedindo de vocês. Vamos ficando por aqui. Tchau, gente!